E aí, galera, que super bola com uma ROM modificada aqui, que é o Mario Land. Só que aqui, galera, é uma ROM modificada, que é o Mario Land de Super Nintendo, viu, galera? Então, é uma coisa diferenciada, viu? Que os caras pegaram e fizeram essa paradinha aí, ó. Dá pra você jogar até de 4 pessoas, viu, galera? O jogo do Mariozinho aí, ó. No emulador do Nintendo, tá? E é uma coisa que... feita pro usuário, que é muito bem feito, mano. Muito bem bolada. E se não me engano, galera, essa ROM aqui é do Nintendo DS, mano. Uma coisa assim que pegaram e modificaram o jogo pro Nintendo, mano. Muito louco essa ideia. Porém, o que acontece? É... o game, né, roda pro Super Nintendo. Ó, o jogo é umas bombas, mano. Ô, miserável. Olha aí. Bora, louco. Ficou até bacana, mano. Olha isso. E dá pra jogar de 4 player, mano. Quem que pensa que jogar Super Nintendo em 4 player? Olha que bicho é esse, mano. Cai fora, maluco. Não entra em cano. Isso aqui é bug. Estrelinha. Estrelinha bugada, ó. Interessante, mano. Porque, assim... quem achou que a Super Nintendo não sai jogo, sai até hoje, mano. Ó, fase nova. Tá uma crachada, hein? Quando acaba a estrelinha. Aí, parte de fase. Aqui? Mano, que doido, hein? Passei de fase, mano. Vamos ver mais uma fase aqui. Como é que foi esse louco aqui? Cogumelo. Ele anda meio escroto, mano, ó. Mas é uma ronzinha, mano, modificado, velho. Olha isso. Não pega casca, não. Pega não, mano. Bicho louco. Deixa eu se matar, bicho mato. E aqui, cogumelo? Não tem não. Beleza. Passa voado, mano. Ó. Ó, matando a cagada. Como é lentão, velho. Parece um jabuti, mano. Morri. Olha, tinha que pular não, aquela árvore ali, maluco. Você é louco? Ah, tem save point. Aff, velho. Tem vidinha. Ah, tem minha última vida, mano. Minha última chance. Ah, filho da praga. Deixa eu ver. Rolou game over. Tem save point. Volta do começo, mano. Aí, cara, aperta. Funciona até de 4 pessoas, mano. O gamezinho, mano. Lagadaço. Volta do começo, mano. Puxa, não salva não, mano. Jogo louco também. Sacanagem. Bora ver. Eu tô mais animal, ó. Puxa, tô bruto. Aqui tem foguinho. Opa, vai que fala, louco. É. Até, ó. Vou treinar uma bola, mano. Ó, tem Kika. Você é louco, mano. Ó. Tem que saber usar essa parada. Não é um foguinho, é uma bola de. Sei lá o que, mano. Ó lá. Agora tu vai ver. Toma aí, doido. Toma isso. É, até que a ideia foi bacana, mano. Não foi tão ruim assim. Aí eu consegui, ó. Suavão, ó. Deixa o like, galera. Não esqueça de deixar o like. Se inscrever no canal Superbola. Ajudar o Superbola. E sempre tá trazendo novidades. Ah, já peguei um foguinho. Ah, foi uma brincadeira, mano. Uai, eu perdi tudo ali, mano. Sai fora, ó, abelha. Tá com isso aqui, né? Vai que acerta alguém, mano. Ah, o bicho não morre, mano. Caraca. Aqui eu morri. Eu morri foi aqui ou foi na frente? Não sei mais. Não, foi na frente. Yahoo! Isso aqui é lento. Tô ligado. Agora aqui, ó.
Ai, mano. Achei meio desorientado, mano. Meio atrapalhado esse Mario. Ó. Yahoo! Ó o bichão que matando. Life. Ó, três vidinhas. Peguei. Ó, matando a cagada. É, eu vou. Olha, ali sobe. Tem uma parada aqui, mano. Olha só isso, querendo me enganar, né, mano? Passa secreta, tudo Mario tem. Eu tô ligado na parada. Ah, enfim, mano. Ah, ué. Como assim, mano? Ó, gostei dessa fase, mano. Uma fase mais tensa, ó. Olha! Picanha, granha. Ui, troço. Ele é tocando, não parece que é tocando, né? Urra! Bem bizarrão, hein? Tô gostando, tô achando ruim não. É Mario, mano. É piratão, mas é Mario. Opa, opa! Errou! Ué, ué, que diabo é isso, mano? As esfinges do faraó, ele tá. Do mal. Olha isso, maluco! Entrei no cano, mano, primeira vez. Quebra. Vou pegar essas moedinhas que eu gosto de moeda. É, a musiquinha ficou massa, mano. Foi feito tudo do zero, né, velho? Foi feito tudo do zero esse jogo, velho. Foda que não pega o casco. Xi. Xi. Olha o troço aí, mano. Você é louco. Vai fora. Matei. Ih, é boss, mano. Uai, ah, tem que bater lá no cara, velho. A cacunda dele. Não, lá atrás, lá. Ah, ó. É igual coisa. Toma. Ganhei. Uai, vai morrer não? Ah, mano. Ah, princesinha. Obrigado você, Mario. Você só. Ah, Daisy? Mentira. Ó, oh, inseto, mano. Galera, quem gostou, deixa o likezão aí. Se inscreve com a Super Bola. Opa, tem uma pradinha aqui, mano. Ué, que arrobo. E até a próxima. Obrigadão. Valeu. Foi abduzido?